Oi pessoal, aqui é a Sandy, sejam muito bem-vindos ao meu canal. Estamos iniciando mais um episódio de Not So Bell. E antes de iniciar o vídeo, por favor, deixe o seu like para ajudar, se inscreva no canal e vamos pro vídeo. Pessoal, a Nina tá aqui, ó, com a máscara facial dela, fazendo o skincare dela. E, gente, ela vai comer alguma coisa, né? Porque ela tá faminta. Ela tá morrendo de fome, gente. E ela sentou lá na cadeirinha de novo lá, que eu não queria que ela sentasse. Eu queria que ela sentasse lá na mesa de jantar. Mas a menina cisma em sentar aqui, gente. Fazer o quê, né? Então, por que ela parou de comer, gente? Oxi. Por quê? Ah, será que ela vai sentar lá, gente? Ela ouviu falar e ela vai sentar lá? Pra onde que ela vai? Deixa eu tirar aqui o fundo aqui. Será que ela vai... Ah, ela vai ficar com a Mel, gente. Ela vai brincar com a Mel. Tá. Tá bom. Pessoal, quero colocar ela hoje pra... Antes de ela ir trabalhar. Eu não sei se vai conseguir. Não sei. Eu queria colocar ela pra... Não, ela vai sair. Ai, pensei que ela ia sair, gente. Ela já tirou a máscara, ó. Eu queria colocar ela pra fazer esse negócio aqui, gente. Do ralo. Entupir o ralo. Uma casa diferente. Mas vai ser difícil, né? O que a Melanie quer? A Melanie tá ótima, gente. Ela tá ótima. Ela sentou na mesa. Aí, isso aí. Aí ela tá conversando com a minha filha. Me fala, como é que foi na creche? Ei, você gostou? Você aprendeu muita coisa? Ela tá falando, ah, mamãe saiu, mas foi pra academia, conheceu uns lugares novos e tal. E como é que foi lá na creche? Fala. Aí a Mel tá lá falando do jeitinho dela lá, né, gente? Depois eu vou colocar ela pra dormir, que ela tá, ó, morrendo de sono. Ela nem comeu a comida toda, gente. Ela largou a comida aqui e foi. Eu acho que ela tá com muito, muito, muito sono, né? E a senhorita, ou dona Melanie, vai dormir também, minha filha. Vai dormir porque, né, é hora de criança tá dormindo, ó. 2 e 3 horas da manhã. Não é hora de criança tá acordada, minha filha. Vai dormir. Aqui, gente, tá passando tempo, né, pra... Enquanto a Nina tá dormindo. E entrou aqui, ó, o pagamento da pensão. É isso aqui que o Theo tá pagando de pensão pra Mel. Eu tô achando muito. Eu mexi no Command Center. E eu não lembro se coloquei 3%, não me recordo. Mas eu vou diminuir, porque eu tô achando muito alto. Já tá na hora, dona Nina. Nina levantou, acordou. É um novo dia, mulher. Vamos tomar um café, fazer alguma coisa pra comer. Ou não, né, gente? Acho que a gente tem bastante comida pronta. Então, vou mandar ela pegar sobras, pessoal. Vou mandar ela pegar sobras. Cadê? Pegar sobras. Tá tudo em bom estado. Não tem por que ela cozinhar ainda. Aproveitando que... ela tá aqui. Gente, eu vou colocar ela pra vir mudar. Não, não quero mudar, não. Não tem ninguém morando aqui, não, gente. Não tem vizinha aqui, não, gente. Invadir, visitar. Vou botar ela pra visitar. Não, mas tem que trocar de roupa primeiro, Nina. Você tá... Tá de pijama, mulher. O que que ela comeu lá na geladeira, gente? Ela tá bebendo um suco, é isso? Eu acho que é um suco. Tá, enquanto ela tá lá bebendo suco, vou colocar ela pra trocar de roupa. Vamos colocar uma roupinha assim, né? Pra quem tá em casa mesmo. E depois vou colocar ela pra vir aqui na casa da vizinha. Visitar a Jessica Davis. Vai sozinha mesmo, né? A Melanie tá ali no... Do lado não tem importância, não. A Nina já chegou aqui ao lado, na casa dos vizinhos, e eu vou mandar ela bater aqui na porta. Aí, vamos fingir que ela vai, né, falar assim: ah, eu sou nova aqui, tô tentando conhecer um pouquinho aqui, né, os vizinhos e tal. Não vai pedir açúcar, tá? Não faça isso, porque o seu Theo,
quando a... Opa, quem tá me ligando? A Candy, ultimamente eu estou pensando em tentar ter um bebê. Hã? Você acha que devemos fazer isso? Eu quero, mas não temos certeza. É uma tremenda responsabilidade. Gente, ela é casada. Eu tô em choque. Ela é casada? E eu ia pedir ela pra namorar. E aí agora? Como é que faz? Tentar ter um bebê? Ah, a decisão devia ser sua, né? Gente, fiquei chateada agora, hein? Ela tava lá, né? Cheia de getty-getty com a Nina. E agora descobre essa. Ai, ó. Tem que entupir um house de 3 casas diferentes. Ah, pessoal, é que assim... tá tendo um problema com o encanamento lá em casa. Eu tava querendo saber se aqui na casa de vocês tá acontecendo a mesma coisa. Isso não é apropriado. Por favor, pare. Eita, gente, ele não gostou. Ele não gostou. Ele não gostou, ele ficou puto comigo, gente. Ele ficou puto comigo. E o expediente da Nina vai começar daqui a pouco. Tem que ser 3 casas diferentes, né? Tá bom, então. Será que tem como pregar peça aqui? Entupirralo? Tem que ser 3 casas diferentes. Enquanto isso, eu vou aqui. Ele ficou puto comigo. É o Mike Davis. Aí ela falou assim, olha, mas eu só vim aqui só pra... pra ver se o teu ralo tá com o mesmo problema do meu. Eu, hein, que homem grosso. Ele tem que trabalhar, gente. Ele não vai me dar ideia, não. Então eu vou falar com esse garoto aqui, ó. Acho que ele é adolescente. Pela cara dele, parece que ele é adolescente. Mas vou fazer uma apresentação aqui, amigável. E começar umas interações travessas antes que, né, dê horário dela de ir pro trabalho. Tá, apresentou? Voltei lá pra brincar aqui com ela, não tem muita intimidade pra isso, né? Mas a gente vai... Ó, apresentou aqui pra dona Jessica Davis aqui, né? Que é a mãe aqui do menino aqui. E ela não gostou. Eita, gente, ela não gosta, não, olha. Ele é adolescente mesmo. Então, ela vai conversar aqui com ele, vai mentir sobre carreira. Se der tempo, né, pessoal? Porque ela tá aqui em uma conversa conjunta e não era isso que eu queria. Eu queria que ela conversasse só com um garoto ou com uma pessoa só pra, né, ó, tá cancelando. Não sei por quê. Riku, olá, amigo. Sinto falta do seu rosto. Que estranho, gente. E a Nina tá paqueradora, gente. Eu não sei por quê ou por quem que ela tá paqueradora, né? Mas deixa eu ver se eu consigo aqui alguma coisa, travessuras. Vamos ver aqui, ó, pronto para alguma ação, gente. A Nina tá com saudade de fazer oba-oba, gente. Ai, meu Deus. Nina chegou no trabalho, pessoal. Eu não queria colocar hoje para acompanhar ela, mas sem querer eu apertei para acompanhar. E vamos ver como é que vai ser. Vamos lá. Exercitar-se em uma esteira por 30 minutos. O que tem a ver isso com cientista? Eu não sei. Mas tá dando essa... E tem esteira, gente, nesse lugar aqui. Tem máquina, tem esteira. Tá, menos mal. Vou colocar a Nina pra vir pra cá e fazer uma esteira. Vai lá, Nina. Não entendi a lógica da esteira, né? Mas tudo bem. Será que o chefe dela tá achando que a Nina tá precisando fazer uma esteira, perder uns quilinhos? Não entendi isso. Não tô entendendo isso, mas tudo bem. Pronto, pessoal. Agora a Nina tá analisando ali um cristal. Espero que dê certo, né? Estamos precisando urgente de uma promoção. Depois disso, eu botei a Nina pra fazer, criar o tal do soro de rosas, né? Pra ver se a gente consegue paquerar alguém depois do soro, que é o que pede ali. Porque aquele soro emagrecedor seria uma boa, gente. Mas eu não tenho a maldita salsa. E eu não sei se eu comprar lá no negócio, lá do computador... se eu vou conseguir. Coloquei a Nina pra fazer umas comprinhas, pra ver se a gente consegue achar alguma coisa. Pronto, gente, criamos. Acho que criamos o bendito soro. Não, estamos criando ainda.
Nina conseguiu criar o soro, ok? Vai, Nina, abre os negócios aí. Deixa eu ver, gente, aqui no inventário pra ver se aparece a salsa. É, gente, não veio a salsa, então não vai dar pra fazer esse. Vou colocar ela pra beber, ó. Faça paquerar alguém, tá bom? Bebe o soro, cadê? Ué, cadê, gente, o soro? Drink, que é beber, né? Não sei porque não tá traduzido. Mas vai lá, Nina. Bebeu. Tá paqueradora. Apareceu aqui, gente, ó. É perfume de rosas. Esse sim está com um cheiro tão bom que não param de paquerá-lo. Ou seja, ela vai atrair paquera pra ela, né? Mas enfim, já que o desafio pede isso, né? Controlar mentalmente um sim para limpar. Vai ser... Ah, Alisson, não, tu não vai embora, não. Aí, pshu, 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 pshu. Não, volta aqui. Não. Ela vai descer. Então vai ser a Harry mesmo, gente. Tá dando um monte de coraçãozinho ali, gente. Tá no pause, mas tá dando um monte de coraçãozinho ali. Pronto. Paquera ela, bora, Nina. Paquera ela. Depois faz o controle aí, mentalmente aí, pra ela limpar, sei lá, o que mais que ela tem que fazer. Cadê? Ela vai paquerar, gente. Não. Bater papo. Ela não paquerou, gente. Ai, mas que coisa, gente. Ela tomou do negócio e não paquerou. Então, Nina, fofoca com ele sobre colegas de trabalho. Comprei 3 livros aqui, gente, de travessuras. E estão no seu inventário. Então, vou colocar ela pra ler o 3 aqui logo. Pra ver se aumenta. Vai, Nina, senta, lê logo, mulher. Tá demorando muito. Controle mentalmente um sim para sentar-se. Pronto, gente. Deu ali o negócio do livro. Deixa eu ver se tem alguém aqui perto. Porque é mais fácil, né? Vou colocar ela pra conversar aqui com o Caleb sobre alienígenas. A outra tá toda doidona aqui, gente. Ó, a Luna, tadinha. Mandar conversar sobre alienígenas. Não tá aparecendo essa opção, gente. Não sei porquê, mas não tá aparecendo. Aqui, gente, teorizar sobre alienígenas. Não tá onde tava mostrando aqui, gente. Amigável. Usar o microscópio para pesquisa. Navegar na internet e um computador. É mais fácil, né, gente? Mais fácil, ela já tá aqui, ó, navegar, escolha navegar na internet. Uma outra interação aqui fácil, né, que já esteja aqui perto, a gente já faz, gente. Acho que hoje vem a promoção, hein? Acho que vem. Foi, gente, foi. Acho que vem a promoção, hein, gente? Ó, espinhote diário, estamos bem. Como a gente já cumpriu ali boa parte do negócio, então eu vou colocar aqui... A Nina pra comer alguma coisa aqui. Comprar comidas e bebidas frias. Vai. Come uma enroladinha de pizza aí, ô Nina. E bebe também o refrigerante. Vai. Promovido, gente. Nina foi promovida, finalmente. Nina chegou aqui, gente. Olha o uniforme dela, gente. Ela tem uniforme novo, gente. Que legal. Nina foi promovida. Parabéns, mulher. E, gente, olha só. Cheguei aqui. Olha a quantidade de gente que tem aqui na minha porta, gente. Tá adolescente. Adolescente. Tá cheio de criança aqui na porta. Na porta da minha casa, gente. Que é isso? Ó. Duas crianças, duas bebês e 2 adolescentes. Não entendi. Essa bala foi estranha, mas tudo bem. Eu só sei que eu vou usar isso. A Nina tá bem, por incrível que pareça, gente. Ela tá bem. Acho que é o primeiro dia que ela chega em casa, depois do trabalho, né? Sem precisar ficar até tarde. E ela ainda conseguiu chegar bem. Vou apresentar aqui pra esse moço aqui, pra esse rapaz aqui. Vou aproveitar e fazer umas interações travessas pra aumentar a lógica aí de... A lógica não, gente. A lógica, ó.
tá louca, né? Pra aumentar o nível de travessura da Nina Tramoia, vamos mentir sobre carreira, que ela é uma baita de uma mentirosa, né, gente? A gente sabe que a Nina mente. Ó, ó a foto que o menino tá fazendo ali, gente. Ah, é. O que mais que a gente pode falar? Começar um absurdo. Deixa eu ver o que mais. Ela pode falar assim, olha, é uma mentira que ela tá contando. Eu tive já contato com os extraterrestres e tal. Inclusive um é amigo meu. Vou convidar pra uma festa falsa, ó, o Caleb aqui tá falando aqui, gente. O Caleb tá perguntando, quer ir da casa passar. Não, você se... Ah, peraí, gente. Caleb está perguntando se eu quero ir à casa dele passar um tempo. É uma boa, gente, porque aí a gente pode entupir o ralo dele. Já tá de noite, nós já chegamos aqui à casa do Caleb. Ele tá aqui, ó. E, gente, olha essa casa do Caleb. Olha, gente, que casa louca. Olha, bem vampirão, né? Olha essa aqui, ó. Olha essa decoração, gente. Que medo. Olha essa casa dele, gente. Olha isso aqui. Gente, tem um monte de foto aqui na parede. Olha isso. Será que são os descendentes do Caleb? Ó, mas é bonita, tá? Já que ele me convidou pra vir aqui, eu vou vir aqui na pia dele aqui, ó. E vou entupir o ralo dele. Vai lá antes que alguém te veja. É, vamos ver, né? Vão ver e não vão gostar. Espero que ele não se enfeze comigo e não queira me morder. Por favor, Caleb. Amiga, é, pregar peça aqui, gente. Será que tem como pregar peça aqui no... Não, não tem, não. Ela tá demorando muito, gente. Vamos pegar ela lá. Pregar peça, vai, só isso. Vai, Nina, tá demorando muito, mulher. Anda, desse jeito aí, vamos pegar você aí, fazendo besteira aí na casa dos outros aí, ó. Entupiu. Agora vai lá no banheiro, pega uma pecinha lá no banheiro do Caleb. Pronto. Aumentou o nível de travessura. Tem mais algum banheiro aqui, gente? Eu tô com medo dele ver eu fazendo alguma coisa aqui e querer me morder, gente. Se eu ver se eu tenho a parte de cima aqui da casa dele. Tem mais banheiro aqui, ó. Fazer um xixizinho aqui nesse vaso aqui, né? Porque o vaso de lá deu zebra. Deu ruim. Então, Nina, vai lá. Vai no banheiro lá de cima. E prega a peça lá. Prega a peça. O que mais que a gente pode fazer? Tchau, Caleb. Olha só. Foi muito legal ter vindo aqui na sua casa, tá? Obrigada. Nina chegou do trabalho, gente, ó, já trocou de roupa, deu um abraço aqui na Melanie, ó, um abraço na Baby. E, pessoal, vamos terminar o episódio por aqui, tá bom? Deixa o seu like pra ajudar, não se esqueça de deixar o seu like, se inscreve. Eita, gente, olha isso, ela tá suando pra caramba, olha, ela tá com muito calor, pessoal. Deixa o seu like, se inscreva no canal e vejo vocês no próximo episódio. Até mais. Tchau.